gostoso, né? É um prazer estar vestindo uma camisa tão grande, centenária, como é a do Campinense. Fico feliz por ter recebido essa oportunidade, né, de estar representando uma equipe muito forte no cenário do futebol brasileiro e que tem uma torcida apaixonante. Então, o que me fez vir para cá foi ser a maior da Paraíba e uma das maiores do Brasil também. Então, acho que esse é um dos maiores motivos de estar aqui. Sim, eu atuo um pouco mais também pela beirada, né? Eu, nesses últimos anos, em Minas Gerais, tenho atuado como beirada, poucas vezes por dentro, como meia. Acho que eu tenho uma característica um pouco mais ofensiva, um pouco mais de arrastar a bola, um pouco mais de chegar na frente com finalização e concluir em gol. Eu estava no Pouso Alegre agora, né, recente. A gente estava bem, a gente era líder e vice-líder da competição da nossa chave na Série D. Foi uma passagem até que meio rápida, né? Não gosto de sair assim do clube, mas quando eu recebi a proposta do Campinense, não pensei duas vezes e vim pra cá. Acho que o que a torcida mais espera é muita raça, né? Determinação. Acho que vontade dentro do campo não pode faltar. E acho que comigo também não vai ser diferente. Espero desempenhar o meu melhor aqui, jogar um grande futebol, como tem sido nos últimos anos em Minas Gerais. Venho pra cá pra fazer um bom trabalho, pra ajudar a equipe a conquistar os seus objetivos, a alcançar aquilo que está almejando. E sozinho acho que ninguém consegue fazer nada, então preciso e conto com o apoio de todos os meus companheiros novos de equipe e da torcida. Sim, acho que isso vai depender também mais do treinador. Eu venho para ajudar, venho para agregar. Acho que fisicamente eu estou bem, estava atuando, estava jogando, então não vai ter problema nenhum. Para mim aqui é tudo novo, sabe? É um estado novo, um ambiente novo, uma cultura nova. Então acho que primeiro eu tenho que me adaptar, me conhecer melhor meus companheiros e no dia a dia conseguir a ajuda deles para conseguir desempenhar um bom futebol.